Tiago, conta-nos um pouco, o que é o BookCon? Então, o BookCon, Europe, é importante salientar, é um evento que acontece na Europa, por isso é que se chama Europe, mas é um evento que conta com pessoas que vêm dos quatro cantos do mundo. Portanto, por isso é que é importante salientar que só se chama Europe porque acontece num país europeu. Agora, as pessoas que nos visitam vêm de todas as partes do mundo e vêm partilhar uma paixão, tipicamente é o Ubuntu, ou projetos relacionados com o Ubuntu, esse sistema operativo cada vez mais utilizado, seja em desktops, na nuvem e por aí fora. Qual é o objetivo do BookCon? Ora, o objetivo do BookCon é, e o nosso, um dos nossos motos é sempre, e eu não me canso de repeti-lo, que é começamos tarde, acabamos cedo e temos intervalos generosos para almoço. Eu acho que isto é significativo do que é o objetivo e do que é, qual é que é o propósito da UBCON, que é a socialização, o convívio, a partilha de experiências e pessoas que habitualmente estão a comunicar atrás de um e-mail ou atrás de um chat ou às vezes até com videoconferência, mas que não estão presencialmente, para aproveitarem esta altura para conviverem lado a frente a frente ou lado a lado e poderem... É aquilo que acontece muitas vezes que nós falamos em Portugal, de aquelas pessoas, aqueles familiares que nós só encontramos nos casamentos, batizados e funerais. É mais ou menos o mesmo, mas virado para alguém que não é da nossa família, pelo menos de sangue, e que nós também aproveitamos essas alturas para estarmos com essas pessoas, para sabermos que estão vivas e que estão de boa saúde e para passar tempo de qualidade com elas. Qual é o público-alvo do BookCon? O público-alvo é difícil de definir. Nós temos um simples curioso. Acontece muitas vezes pessoas que, não conhecendo bem o Ubuntu, vêm a uma UbuCon para conhecer o produto. Há pessoas que trabalham diretamente com o Ubuntu e vêm ou para partilhar a sua experiência ou para ouvir as experiências dos outros. Também é muito, muito habitual. E temos também, e não vamos, e uma palavra aqui para os nossos patrocinadores e parceiros, temos também empresas que vêm à procura ou de recursos humanos, ou de negócios, ou de mostrar os seus produtos. Tiago, muito obrigado. Espero que corra. Obrigado, eu. Parabéns pela iniciativa. Está a correr. Okay. E até à próxima. Tá, muito obrigado. Até à próxima.